Porque esse caso aí é de 2020, quando aconteceu esse crime. E aí a doutora Carla de Bem, que está na homicídios de Goianira, da delegacia de Goianira, está fazendo operações para solucionar os homicídios que estão parados desde que ela chegou lá no local. Já foi feita uma operação, tem essa, tem outras previstas e com muito sucesso, já que esse caso, ele já estava sem solução há algum período. Doutora, gostaria que a senhora relembrasse para a gente, por favor, como foi essa história, né? Se não me engano, em outubro de 2020. Isso. Na verdade, esses dois autores de homicídio são dois irmãos. Um deles foi vítima de uma tentativa de homicídio em setembro de 2020, perpetrada por uma das vítimas desse homicídio. Essa tentativa de homicídio foi investigada, ele chegou a ficar preso por 15 dias, mas por conta de um habeas corpus foi solto pelo Tribunal de Justiça. No que ele foi solto, poucos dias depois, esses dois irmãos se juntaram e acabaram matando essa vítima que havia tentado contra a vida de um deles. Acabou sendo um duplo homicídio porque eles aproveitaram a oportunidade em que o carro dessa vítima quebrou e ele chamou um amigo para consertar. E esse amigo que veio consertar o carro foi vítima junto. E onde que eles estavam? Teve resistência ali na prisão? O que que eles estavam fazendo nesse período todo que estavam foragidos? Não, eles todos moram em Brasabrantes, são vizinhos. Eles não estavam foragidos porque eles não tinham mandado de prisão decretado. E a investigação vinha andando, mas de uma forma mais vagarosa. Quando nós conseguimos finalizar o vínculo, estabelecer que realmente tinha sido eles, nós conseguimos aí pedir os mandados de busca e os dois mandados de prisão. Na verdade, são todos vizinhos, então conviviam, as testemunhas se sentiam acuadas, né, pelo fato deles estarem soltos, e com isso a gente pretende que as investigações elas andem com mais naturalidade agora. Eu falei agora na abertura do nosso ao vivo das operações que a senhora está realizando, né? Qual que é o objetivo dessas operações? Tem outras previstas? Na verdade, o meu objetivo é a repressão ao crime de homicídio, que o crime contra a vida é o crime mais grave que pode haver, né? É uma violência contra o bem maior do ser humano e a gente pretende que não fiquem abertos esses crimes graves, os homicídios. A gente investiga tudo, nada fica sem investigação, mas a gente não pode permitir que os crimes mais graves fiquem sem uma resposta.